Cremil da Medina. Ao vivo na Cidade da Praia. Uma das novas vozes de Cabo Verde. Em concerto no Hotel Praia Mar. Ainda bem se for assim, de hora ainda. Sexta-feira, 4 de julho, às 10 da noite. Cremil da Medina. Ao vivo na Cidade da Praia. Apoio RDP África.